attention, please. The show starts in... Salve, salve, galerinha do YouTube. Tudo belezinha com vocês? E aí, galera? Quanto tempo, hein? Tava sumido aqui no canal, né? Mas seguinte, mano, eu vim mostrar pra vocês esse jogão que a NetEase tá fazendo. Mano, a NetEase quer acabar com o Arena Breakout, tá ligado? Fazendo um jogo assim, mano. O jogo tá, pelo que tá mostrando, né? Tá incrível, mano. Tá ligado que a NetEase já tem o Lost Light, que é nesse estilo, né? O mesmo estilo do Tarkov, tá? E ela também tem o Badlanders. Mas esse jogo aqui, mano, ele mistura elementos de vários outros jogos. Tipo, até mesmo o jogo que tá vindo aí, que é o COD Mobile, né? Warzone. E olha aí, ó. Ela mistura até o elemento de subir no helicóptero, que nenhum outro jogo da NetEase também. Que é o Zoss Final War, galera. E o seguinte, o nome desse jogo é o Project Extreme, tá? Então é o seguinte, ó, agora eu vou ler pra vocês qual é a ideia do jogo, beleza? Sobre o Codename Extreme. Codename Extreme é um jogo de tiro competitivo de sobrevivência online multiplayer 3D realista, onde você pode experimentar a experiência de tiro competitivo, PvE. Intensa e emocionante exploração e coleta de sobrevivência em profundidade. Modificação de armas, desenvolvimento de base e crescimento de personagens e outros conteúdos ricos. Competição mundial pós-desastre pela sobrevivência. O avião uma vez teve um colapso sério, que foi cortado por um grande número de tempestades em vários blocos independente de tamanhos diferentes ou zonas. Devido à desconexão da comunicação e das trocas, as pessoas em várias regiões foram grandes e pequenas forças que mudaram para diferentes ramos da cultura e tecnologia. O mundo pós-desastre não conseguiu estabelecer a autossuficiência por muito tempo. A base de sobrevivência das pessoas sobreviventes tornou-se a principal forma de sobrevivência das pessoas sobreviventes. Que redundância. A competição por recursos desencadeou contradições e conflitos entre indivíduos e até campos de poder. O protagonista, como investigador, foi de avião para investigar a causa do colapso do avião e caiu, sobreviveu por sorte. Então, galera, esse é o Project Extreme. Tá ligado que essa parte aí que passou do vídeo eu tava lendo, tá ligado? Então eu li um pouquinho rápido, tá? Até para esse vídeo não tomar muito tempo. Mas agora que eu vou analisar com vocês, se liga aí que vocês conseguiram ali, ó, no comecinho desse vídeo aí, viram que ele tava em terceira pessoa, né? E no que eu li ali, tava falando que vai dar pra você construir a sua base. Que é, eu acho que essa base é no subterrâneo, tá? Então, quando você estiver no subterrâneo, você fica em terceira pessoa. Quando você pega o avião, ou não sei se tu vai ir de helicóptero até um local, tá ligado? Você fica em primeira pessoa, que é essa imagem aí que vocês estão vendo, tá ligado? E, mano, tá muito igual o Arena Breakout, só que pela ideia do jogo, além de você explorar o mapa e fazer tudo isso aí que vocês estão vendo aí nessas gameplay, pelo jeito que tá mostrando aí, o mapa é grande, tá? Não sei se vai ser igual a Arena Breakout, que eu acho que o Arena Breakout tem 5 mapas, né? Acho que agora, nessas últimas atualizações, eles fizeram o 5º mapa. Me corrijam aí, me corregem aí nos comentários aí se eu tiver errado, tá? Mas não sei se esse aí vai ter outros mapas.
Também eu falei ali quando eu li, né? Que vai ter uma customização de arma, né? Ali mostrou uma skin, né? Certo que o modo deles ganhar dinheiro vai ser fazendo skin, né? Pra vender skin. E... mano, sinceramente, mano, o jogo tá... aí, idêntico o Arena Breakout, tá ligado? Só que um pouquinho melhorado, digamos assim, né? Olha só. E eu acho que você vai conseguir construir embaixo da terra. Não sei, mas foi o que deu pra mim entender. Se você mais ou menos entendeu isso ou não, volta o vídeo aí e escuta de novo o momento que eu tô lendo tudo aí que eu tô falando no vídeo, tá? O jogo ainda não tem data de lançamento, tá? E ainda eles não anunciaram a beta. Eles só lançaram o pré-registro no TapTap. O link vai estar aí na descrição, então vocês entrem, né? É bom que vocês tenham uma conta no TapTap, tá? Então faça uma conta no TapTap, vai abrir pelo YouTube, né? Daí manda abrir pelo Chrome, nos três pontinhos aí, quando você clicar no link, né? Daí quando levar você pro Chrome, quando você for se registrar, vai mandar você abrir por dentro do aplicativo. E aí é o momento que você se registra, tá? E vão ficar ligados. Qualquer informação que eu tiver, maiores detalhes sobre esse jogo, eu venho aqui no canal e faço vídeo, né? Porque você sabe, né, que o pai aqui é brabo, o pai sempre traz as notícias em primeira mão. Até inclusive tem notícias aí que eu tenho que fazer aí, mais vídeo aí sobre jogos que vocês aqui do canal estão esperando. Mas por enquanto, hoje é só isso, tá? Eu me despeço de vocês agradecendo a vocês que assistiram até aqui. Se for novo no canal, se inscreve. E se você já faz parte da família aqui do canal, tá? Muito obrigado por você ter assistido o vídeo até aqui. Deixa o like aí pra apoiar o canal, tá ligado, mano? E é o seguinte, mano. O vídeo vai encerrando por aqui. Eu me despeço de vocês desejando que vocês fiquem com Deus. E até mais. Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough.